Ótima tarde para vocês, obrigado, tá, por esse encontro entre a gente. Falando em encontro, houve um grande encontro de um bandido muito procurado pela polícia de vários estados no Brasil e a Rotan. E quando existe esse encontro e acontece o confronto entre as partes, a gente sabe que existe o risco e muito para o policial se ferir, até mesmo algo pior acontecer. Esse indivíduo que foi aí confrontado com a Rotan, ele é procurado porque ele teria roubado diversos carros fortes, instituições bancárias, cometido vários roubos. Os detalhes desse encontro entre esse indivíduo procurado e a Rotan, quem traz para nós agora ao vivo é ele, Almir Costa. Boa tarde, bom trabalho, Almir. Boa tarde, Lucílio. Boa tarde também aos nossos telespectadores. Pois é, o Lourenço Francisco da Silva, mais conhecido como Velho Lourenço, é um conhecido de polícias de vários estados, justamente por ser um dos líderes do chamado Novo Cangaço, aquela modalidade de assalto a banco em que os bandidos chegam nas cidades, apontam um terror, atiram contra as unidades das polícias, colocam pessoas como reféns para poder conseguir fazer os assaltos. E esse bandido, procurado em vários estados, inclusive aqui em Goiás, estava morando em Aparecida de Goiânia, na Vila São Tomás, e por meio do Serviço de Inteligência da Polícia Militar, ele foi localizado e equipes da Rotan foram lá para prendê-lo. Mas, infelizmente, ele reagiu, atirou contra os policiais e, claro, né, os policiais revidaram também a essa injusta agressão e ele acabou sendo assassinado. Só para se ter uma ideia, o Velho Lourenço tinha mais de 20 passagens na polícia por roubos a bancos e carros fortes aqui em Goiás, também nos estados de Alagoas, Rondônia, Pará e Mato Grosso. Ele estava sendo procurado por todas as polícias desses estados, mas estava aqui escondido usando documento falso. E foi por meio de informações ao Serviço de Inteligência da Polícia Militar que ele acabou sendo localizado, seria preso, mas infelizmente partiu para o confronto e acabou morrendo. A ocorrência aconteceu ontem e equipes da Rotan foram que atuaram nessa investigação para a localização desse preso de alta periculosidade que infelizmente acabou morrendo. Eu volto com você, Lucílio. Obrigado, Almir Costa, pelas informações. Houve o confronto, a gente sabe que a gente quer que a pessoa pague, né, o crime que fez, com pena, na cadeia, cumpra aí o que tem que cumprir com a justiça, mas infelizmente quando há o confronto, mortes podem acontecer. O bom dessa história é que nenhum policial ficou ferido.